E chegando aqui no Conjunto Nacional aqui em São Paulo, a gente se depara aqui com essa belíssima escultura aqui do Dom Quixote. E uma coisa que chamou bastante atenção aqui são os elementos que são formados, olha só. É tudo com peça de sucata, ó. Tem ali um óculos, um mouse. A orelha lá do cavalo lá é uma carcaça de ferro. O colete aqui do Sancho Panza aqui, ó. Só tampinhas. Olha só, celular antigo. São 4 mil tampinhas de garrafa. Ó, como é que a Rose vai dizer aqui? Fala aí. Não vou dizer, não sou mãe. É, aqui está escrito. Ah, tá. É a placa que diz, ó. 4 mil tampinhas de garrafa. Vai. 2 mil tampinhas de refrigerante. 2 mil lacres, né? 2 mil latinhas, 2 mil lacres. 150 quilos de plásticos. 120 câmeras de pneus e bicicletas. Caraca. 30 quilos de papel. A armadura 10... do Dom Quixote é latinha, né? É, e 10 ali, quilos ó. De retalhos de pano. E o interessante é porque aqui, desde 1992, aqui no Conjunto Nacional, é um exemplo de reciclagem para a cidade. Então, por isso que botaram essa escultura. Ah, legal. Muito show. Eu sou mega fã, vocês sabem, do Sancho Panza e do Dom Quixote, mamãe era. Olha que lindo. Então vamos olhar mais um pouquinho, eu não tinha reparado aqui, ó. Olha aqui os detalhes aqui, ó. Dá pra ver ainda algum logo de latim, ó. De refrigerante, da Mar, né? Da cor vermelha, vocês sabem, eu não vou dizer o nome, pra não fazer propaganda. Mas olha só os detalhes aqui da roupa, da escultura. Que show! Deixa eu me afastar agora aqui um pouquinho para vocês verem ela. Ó, a Rose tá ali, olha lá o tamanho da escultura. E é isso aí, pessoal. Agora a gente vai. Vamos caminhando aqui para mostrar esse projeto espiral que vai subindo. É desde 2002. Então, conforme a gente vai subindo, vão tendo obras aqui na lateral desse... Olha que interessante. Desse pilar. A arquitetura em si já é uma escultura. Todas as obras então dentro dessa mandala, né? Tamanho padrão. Vários, vários produtos diferentes e também tudo. Ó, esse aqui tudo são. Tem a ver com a... Parece ser várias a tampinhas. Reciclagem. É, tudo a ver com reciclagem. Conforme a gente mostrou lá embaixo a escultura lá do Dom Quixote. E agora nós vamos na Livraria Cultura, que é emblemática aqui em São Paulo. Eu adoro uma livraria, então lá vamos nós. E vamos ver aqui a exposição que está tendo. Hoje de manhã a gente foi. Fomos na do Portinari e agora vamos mostrar aqui para vocês. E aqui os grafiteiros fazendo uma pintura. Olha só que interessante essas aqui. Ó. Então tem a foto. Tem a foto aqui da obra do Portinari. E aqui a releitura do grafiteiro. De cada artista. Então assim, ó, tem
vários painéis aqui, né? Um atrás da outra. Olha só que legal. A foto da obra. São e a releitura. 14 releituras. E a releitura das obras. Pô, muito legal. Um estilo bem diferente, né? De obra. Mais um estilo, né? Da street art aí. Estilo grafite de rua. Mas muitos. Sim. Olha que linda essa daqui. Vou mostrar pra vocês aqui a assinatura do artista. E a obra que ele, né? Buscou para fazer a sua releitura. Os detalhes aqui no chão aqui, ó, usou extensos. Muito legal. Muito linda essa aqui. Tem outra aqui também, muito bonita, que é a minha preferida do Portinari, que é essa daqui. Eu adoro essa obra. Muito show. E é uma, vocês percebem que é um estilo de técnica bem diferente, bem variado. O uso de canetas Posca também, ó. Não apenas, né, a pintura com lata de spray. Engraçado assim que a gente está aqui filmando, né? Mostrar aí as obras para vocês, e muitas pessoas passam por aqui e mal olham os painéis, não fazem ideia que essas pinturas aqui são todas releituras da obra de Portinari. Estão muito bonitas. Estão muito bonitas. E independente também de ser releitura ou não, pessoas acabam passando e não, né, não parando para apreciar a arte. Na corrida do dia a dia, né? É. Na corrida do dia a dia, assim, tem pessoas que também não curtem arte. A gente entende porque nós temos alguém na família. Sim. Aqui, ó. Essa daqui já parece que teve outra ali também parecida com essa. Com esse mesmo estilo de arte de leitura. Deixa o pessoal passar aqui. O legal é o formato, né? O estilo, né? A composição. E a interpretação. A interpretação também, né? E, né, os tons de cores. Aquela ali, olha só que bonita. Essa aqui tá bem, bem no estilo, olha só. Essa preta e branca aqui também tá linda. A pintura do
Bolsonaro fazia tanto. E quem viu no vídeo anterior viu a exposição dele, então já está sabendo. Mais focada, né? Que tem tudo a ver com essa cultura do café. Do trabalhador brasileiro. Oi? Aí, a Pombinha também aqui, ó, curtindo aqui, ó, veio curtir a exposição, olha ali, ó. Gostaram? Nós gostamos muito, ficamos um bom tempo aqui andando. E uma coisa, que aqui está sendo preparada a próxima Casa Cor. Então a Casa andar, Cor, né? Último andar. No segundo e no terceiro. Então vai ter a Casa Cor 2020, São Paulo será aqui. Então, mais uma coisa belíssima. Você tem certeza disso? Eu tenho certeza disso. Tá, se ela diz, tá, né? Então, por hoje é só. Beijos da Rose. Logo. E continuamos de máscara.